pode ajudar? Não consigo pegar. Isso ajuda. Deixei cair? Quando estava atrás do animal. Qual o meu problema? Se eu perdesse... Mas você perdeu. Vou tomar mais cuidado agora. Ele vai viver? Sim. Então vamos embora. Esperem. Preciso retribuir. Quer se isolar? Essa marca o tornará invisível para quem quiser dificultar sua jornada. Luena. Luena. Emily. Tem um atalho abaixo da casa para sair do bosque em segurança. Desçam por aqui e sigam em direção à luz do dia. Vamos te ver de novo? Isso depende da vontade de vocês. Podem ir agora. Vamos, garoto. Essa passagem subterrânea deve levar de volta à trilha da montanha. É só usar o barco. Espere. Leve isso. Você pode usar isso para se orientar e navegar pelo mundo. Sempre vai conduzir até seus objetivos. Tô vendo um barco! Vista! Em cima! E larga! Conseguimos. Faz ideia do que tem lá embaixo? Não. É tudo escuro.
Então não toque na água. Por ali. Vi alguma coisa por ali. Atreus, comigo! Agora a gente chega rápido à montanha. Eu nem acredito que tô aqui fazendo tudo isso. Teve uma época que eu achei que nunca ia sair da floresta. Ou da minha própria cama. Estar doente não era culpa sua. Ah, eu sei. Só quis dizer que... isso é legal. Olha a montanha ali! A gente tá tão perto. Entramos em água marinha. Como sabe? Não sente o cheiro? Se o mar tem esse cheiro, é um lugar bem fedido. Olha só, é o Thor. Thor, Deus do Trovão. Isso, não achei que prestasse atenção quando a mamãe falava dos deuses. Às vezes. Ela falou sobre algum que não sentia dor? Ah, esse parece o Baldur. Baldur. Um deus Aesir. Filho de Odin e Frigg. E Odin é rei. Isso aí. Por que a pergunta? Tem runas ali, no peito dele. Mas não consigo entender bem. Aqui diz, sacrifique suas armas no centro da água. Desperte o berço do mundo novamente. Espera. Jogar nossas armas na água? Acho que pra você isso não é problema. Você vai jogar? Machado não voltou.
Espera, tem um naufrágio bem ali, tá vendo? E aquela é a estátua do Thor, mas dá pra ver bem mais agora. A água baixou depois da serpente. Ah, por isso essa praia não existia antes, viu? A montanha tá ali. Olha, aquele lugar leva do pé da montanha até o Templo Dourado. Tudo ficava abaixo da superfície. Menos a estátua. Legal, né? Tem até uma doca, perto da bandeira. Vamos à doca antes, né? Vamos ser os primeiros a pisar ali depois de um tempão. Conhece aquela serpente? É um dos gigantes. Ele é tão grande que dá uma volta em torno do mundo e morde o próprio rabo. Que exagero. Sei lá. Pra mim parecia bem grande. É o caminho até a montanha? Parece que sim. Olha só, é o Barbudão e a cria dele. Tem uma coisa pra vocês dois. Brock? Como você... Não é da sua conta. Vem aqui, tem uma coisa pra vocês. E tira o olho do meu lugar. Eu achei primeiro. Tá bom. O que será que ele quer? Testar nossa paciência. Quando souberem da minha loja nova, o povo vai aparecer. Eles vão ficar doidos pra dar uma olhada nos meus produtos. Vocês vão ver. Vocês andam sempre com essa pressa? Nossa! Pega! A pilha de pedras ali, com a chave de Yggdrasil, vocês podem abrir uma porta mágica para os galhos da Árvore do Mundo. Um atalho entre reinos. Se encontrarem alguma por aí, usem para voltar para cá rápido. Mas o sentido é único. Direto para cá e mais nada. E em nenhuma hipótese, nunca, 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 nunquinha mesmo, mas nunca se joguem da beira. A não ser que queiram morrer. Bom, não tem por que a gente querer isso. Vamos resolver isso. Precisa pegar leve. Vocês vão embora ou querem bater papo?
golpe. Nada mal, né? Você se deixou distrair. Não conheço essas runas. Com uma cifra, eu não vou entender. Eu disse, temos que voltar com uma cifra. Ainda não consigo ler. Lista! Veja aqui, tem outro. Olha, é a serpente do mundo. Ainda não consigo ler. O que é isso? Que cheiro horrível. Veneno. Oh, o que eram aquelas coisas? Fediam pra caramba. Sua mãe o chamava de Mastros de Maldição. Magia tóxica. Ela me ensinou uma forma de desativá-los. O quê? É engraçado imaginar ela te ensinando alguma coisa. Sim. Nossa, quanta neblina aqui. Outro anão. Vamos... Não. Ele não importa. Com licença, mas... como você arrumou esse machado? Não é da sua conta. Eu... não vou discordar disso, mas... eu conheço essa lâmina. É das nossas, mas... mas não era pra você. Saia da frente. Não dá. Fizemos pra uma mulher que eu, bom, eu gosto muito e eu acharia bem desagradável se você tivesse feito alguma coisa com ela. Era da minha mãe. Deixou pro meu pai antes de morrer. A
Fey morreu? Eu sinto muito por isso. Era uma grande guerreira e uma boa pessoa. Tá bom. Eu vou fazer melhorias no machado. Mas ninguém te pediu. Bom, é verdade. Mas a sua mãe faria questão que eu desse um jeito no vandalismo cometido contra o machado dela pelo meu irmão. Sabia! Você é irmão do Brock. É a outra metade da marca. Aquele azul é seu irmão? É. Mas meu talento é muito superior. É sério. Juro por Freya. Não desfaça nada. Só melhore o que foi feito. Tá. Mas você pode colocar ele ali? O cabo tá... Não. Nojento. Tá bom, então. Eu vou só... Isso é sangue seco. O que você estava fazendo? Ah, isso. Eu chamo de Move Céu. Na montanha tem um monte de recursos raros. E depois de pegar, eu preciso trazer tudo pra baixo. Você sabe consertar? Nem um pouquinho. Posso fazer o que precisar. E não sumam, hein?
Será que todos os anões são estranhos como o Brock e o Sindri? Não. Não sei por que eles se desentenderam. Quer dizer, eles são família. Isso é assunto deles, garoto. Tá bom. Por favor, cuidado! Ainda tô consertando! Maldita Roldana! Qual é o problema com você? Não sei. Estamos chegando mais perto da montanha? Estamos. Nossa! Nista! Ela não queria mesmo que alguém abrisse. Mas por que uma maldição te impediria? Tem outra regressada. Garoto, atire! Pronto.
Isso tá bem trancado. Será que eu posso carregar ela nessa última parte do caminho? Eu disse não. Por quê? Ela era bem mais importante pra mim. O quê? Eu só passava mais tempo com ela. Você vivia fora caçando. É melhor você parar de falar. Cuidado!
Uau! Dá pra entender por que a mamãe quis esse lugar. De fato. O Sindri sabe que o Movicel dele tá preso nas raízes aqui? Duvido. Então como vai funcionar? Não importa. Isso é fumaça? Você não cansa? Pra trás, garoto. Ah, o que é isso? Precisamos achar outro caminho. A bruxa! Queria que estivesse aqui. Ela ajudaria a gente a passar. Minha magia é inútil contra o sopro negro. E não tem outro caminho. Odin garantiu isso faz tempo. O que faz aqui? Vim te ajudar a concluir sua jornada. Por que não avisou antes? Estava ocupada, salvando meu amigo. Você se lembra? O sopro negro é uma magia corrompida que nem eu sei dissipar. Só a pura luz de Alfheim é forte o bastante para atravessar. Mas o caminho é longo. Seu objetivo é importante para você? É tudo. Me siga. Por que nos ajudar? Talvez me identifique mais com você do que admito. Talvez... ajudando vocês eu compense uma vida inteira de erros. Ou talvez eu só goste de você. Mesmo depois de ferir seu amigo? Mesmo depois de ferir meu amigo, sim. Aonde devemos ir? Há um reino, além do seu. A gente vai para outro reino? Você vem junto? Só por um tempo. Só por um tempo. Vamos usar isso. Greyfar! Não dá. O Sindri disse que tá quebrado. Sindri? O anão na base dessas colinas. Tava consertando quando a gente chegou. Não tinha ninguém quando passei. Será que terminou? Anões são muito engenhosos. E irritantes, com base nos dois que conhecemos. Também.
templo de Tyr fica no centro do lago. É de lá que vamos viajar até Alfheim. Por sorte, não está mais submerso. Que criatura é essa no lago? Ninguém sabe. Surgiu inesperadamente. Pouco depois, Thor atacou e foi possível sentir a batalha em todos os reinos. No fim, ficou empatado. E Thor voltou para Odin de mãos vazias. A serpente ficou por aqui e cresceu tanto que agora ocupa Midgard inteira. Viu? Eu disse. Eles se odeiam desde então. Seu destino é matarem um ao outro no Ragnarok. Você acredita no Ragnarok? Queria não acreditar, criança. Sabe, a gente conversou com a serpente do mundo. É sério? É só exagero. Eu sou bom com línguas, até as que eu nunca ouvi antes. Mas quando ele fala, eu não entendo nada. Infelizmente, ninguém entende. É uma língua morta. Ah, deve ser solitário. Cuidado ao andar. É por aqui. Tem certeza? A gente passou por aqui e não tinha como atravessar. Tá vendo? É mesmo? Vou lhe mostrar uma coisa. Está olhando? Liosa! O quê? É sólida! Arquitetura élfica. Minha corda foi imbuída da luz de Alfheim. Agora pode despertar a magia dos elfos. Espera. Não vai sumir, vai? Não enquanto a luz brilhar livremente. Por aqui. Eu quero uma. As raízes. Que tipo de magia é essa? É Vanir. De Vanaheim? Conhece? Só histórias. A mamãe não falou muito dos deuses Vanir. Só que viviam em guerra com os Aesir. Acho que comparando com Odin e Thor, eles são bonzinhos. Não existem deuses bonzinhos, garoto. Eu ensinei isso a você. Templo de Tyr, feito com a ajuda dos gigantes. O grande Tyr o usou para viajar pelos 9 reinos e manter a paz entre eles. Não parece muito pacífico. A gente é atacado em todo lugar, principalmente por coisas mortas. Os mortos-vivos estão ainda mais numerosos. Antes, as estradas e trilhas viviam cheias de gente. Agora todos se esconderam ou fugiram, exceto os salteadores, selvagens o bastante para sobreviver num mundo assim. Virem à direita, no fim das escadas. Ei, é outro cristal de luz daqueles. Esperem aí enquanto eu desperto a luz. Liosta. Deu certo. O que a gente está fazendo exatamente? Vamos consertar isso. Para começar, levante aquele eixo. Isso. Agora bote de volta no lugar. Agora realinhe a roda no trilho. Perfeito. É só empurrar a ponte ao longo do trilho. Oh, a ponte inteira tá girando. Como é que isso pode acontecer? Caramba, você é bem forte. Continue empurrando até a ponte chegar à primeira posição. Já cansou? Não. Ele sempre foi muito forte. Bom, sobre os mortos, ouvimos alguém chamando de relívagos. Mas o que eles são? São pobres almas sem descanso, desprovidas de julgamento e paz. Por quê? A magia Vanir pode levantar os mortos? Antigamente, sim. Mas não é um feitiço. A praga dos mortos é só um sintoma do mundo em desequilíbrio. Alguma coisa ou alguém mexeu com forças poderosas. Só posso afirmar isso. Ficou perfeito.
Pode subir. Já estamos prontos. Foi impressionante. Não machucou as costas, né? Não, eu não machuquei. Depois dessas portas. Espera, foram os gigantes ou os elfos que construíram o Templo de Tyr? Todas as raças ajudaram a construir. Foi o último grande ato de cooperação entre os reinos antes que a paz acabasse de vez. Liosa, a sua corda parou de brilhar. O poder se esgotou. Restava só um pouco de magia na corda e nós usamos tudo. Seu arco, por favor. Quando você conseguir a luz de Alfheim, imbua o seu poder na corda do arco. Não se esqueça. Parece até que você não vem junto. Vou tentar, mas buscaram assegurar que eu ficasse presa aqui em Midgard. Por quê? Os deuses não gostam muito de mim. É aqui? Que escuro! Esse templo está adormecido, submerso há quase 150 invernos. Só precisa da luz da Bifrost para despertar. Aquelas raízes não parecem sua magia. E não são. Essas raízes são parte da grande árvore do mundo e permitem viajar entre os reinos. Como funciona? Você precisa disso. Uma Bifrost. Para criar a viagem entre reinos. Pode capturar, manter e transferir a luz de Alfheim. Coloque a Bifrost ali. Espere um momento. O templo ainda precisa despertar de seu longo sono. É dessa sala, e apenas dela, que vocês serão capazes de viajar entre os reinos. O que você vê representa o templo onde estamos, bem como as torres dos reinos que circundam o Lago dos Nove lá fora. Todos os reinos existem no mesmo espaço físico, refletindo uns aos outros. Essas portas, as torres lá fora e os nove reinos estão todos interligados, coexistindo nos galhos da Árvore do Mundo, separados apenas pela luz da Bifrost de Alfheim. Esse lugar foca e controla essa luz. E essa Árvore do Mundo? É só uma representação artística. Não, a Yggdrasil é muito, muito mais do que isso. A Árvore da Vida está ligada ao destino do mundo, assim como nós. A árvore nutre nosso sol. O orvalho das folhas alimenta nossos vales e rios. A própria existência da árvore sustenta toda a criação ao longo de seus ramos. Sua energia vital está entrelaçada na trama da vida. Nascer, crescer, morrer e renascer. Cada fio transcende o tempo, transcende o espaço. Tudo está ligado à árvore. Bom... funciona assim. Mas acho que você esperava uma resposta mais prática. Sim. Pois bem. A ponte que você empurrou está posicionada para levar ao reino de Vanaheim. Em vez disso, gire a roda para o nosso destino, Alfheim. Espera! Você está movendo a ponte grande lá fora? Sim. A roda gira a ponte. E a ponte se alinha às diversas torres dos reinos no lago lá fora. Espera! Essa aqui não tem torre. Por isso é impossível viajar ao reino de Jotunheim. Sem uma torre para a ponte se prender, a sequência não pode começar. Todo reino tem uma runa de viagem que desbloqueia a ponte até ele.
Estou lhe dando a de Alfheim. Agora você pode definir o lugar de destino. Estamos prontos. Não se esqueça da Bifrost. Não é bom perder isso. Agora a ponte de viagem vai se alinhar. E o reino entre os reinos vai se abrir. Está vendo o cristal gigante? Cada reino tem o seu, que concentra e amplifica o poder da Bifrost, abrindo a ponte até o reino. Por isso, a viagem entre reinos só é possível a partir desta sala. E aquela torre do reino que não tem no lado? A torre de Jotunheim desapareceu de todos os reinos há mais de 100 invernos, quando os gigantes sumiram de Midgard. O paradeiro da torre e o que fizeram para movê-la ainda é um mistério. Venham comigo. A Bifrost está escura. Essa viagem usou a última carga. Não tem volta até reabastecê-la com a luz de Alfheim. Então estamos presos. Para alguém com as suas habilidades, voltar a Midgard deve ser fácil. E a gente consegue dispersar aquele sopro negro? Com a luz de Alfheim capturada, sim.